Se der pimenta pra ele, ninguém entra. Olha. Ô, Cabelo. Olha aí. Ele é amigo do homem, que conhece Ninguém o também dinheiro. tá num bode fudido, olha lá. Galera. Olha. O carcereiro tá dormindo. Ai, ai. Amanhã é feriado, estamos de saída. Ai, ai, ai. Esses cabras. Já estamos chupando balinha. E aí, a bota não tira não? Olha a marca da bala. Ai. É enjoada ainda. É, não é fraco não. Essa é boa pra tirar o mau hálito. O que, neguinho? Encheu. Ah, tem facão. Ah, mas tem facão, né? Corta no facão. Faz um chinelo. Ele gosta que passa bala, no sal pra ficar doce. Ai, ai, ai. Estamos aqui ainda. Aí, o Boca aberta tá de bode. boca aberta chupa bala, dá uma olhada. Ai, ai. Esses caras são artistas. Vamos aqui. Tirando uma onda. Neguinho levantou. Tá numa disposição, acho que vai bater.